dirigir, pilotar, estar dentro de uma máquina e poder controlá-la. Isso sempre foi o desejo do ser humano, seja na terra, no ar ou no mar. Tanto que os automóveis são extremamente presentes em nossa vida. E não é só eles. Nós, seres humanos, gostamos de tudo que tenha motor e se movimenta. Só que não é todo mundo que pode ser piloto de avião, de corrida de carros, de motos e ganhar campeonatos, não é mesmo? Quem disse? Há um lugar em que todo mundo pode ser tudo isso. Nos videogames. No vídeo de hoje veremos a evolução dos jogos de corrida. Os primeiros jogos. A evolução que cada jogo trouxe. Como cada estilo de jogo de corrida se adaptou ao público. É isso e muito mais que a gente vai ver no vídeo de hoje. Então, bora! O início dos jogos de corrida ocorre logo após a febre que foi o Pong, aquele jogo de duas semi-retas, uma de cada lado da tela, defendendo um gol, e que você não pode deixar a bolinha passar. O segundo jogo lançado pela Atari foi exatamente Space Race, de 1973. O jogo parecia uma nova configuração de Pong, com duas naves que deveriam, um jogador de cada vez, passar por uma chuva de meteoros sem ser atingido, da parte de baixo da tela até o topo. Chegando em cima da tela sem ser atingido, marcava um ponto. Se atingido, passava a vez para o adversário. A Taito também teve sua versão desse game, só que com outro nome, Astro Race. Mas naves espaciais estavam muito longe da nossa realidade. Por que não pilotarmos algo mais cotidiano? Como um carro, por exemplo. Essa foi a ideia da Cyengineering, que com a distribuição da Atari, criou o jogo Grand Attack, em 1974, que era apenas uma pista vista de cima com um jogador dirigindo um carro, e o objetivo era não bater o automóvel e completar o circuito. O mais legal era que o arcade tinha volante, acelerador e câmbio para trocar as marchas. Tá tudo bem, dirigir um carro foi massa, mas não tinha sensação nenhuma de estar dirigindo um carro de fato. Parecia que o jogador estava vendo tudo de fora. Foi com essa ideia que Night Driver, de 1976, surge. A Atari quis colocar o jogador dentro do carro. Era o mesmo objetivo de Grand Attack, só que numa visão de dentro do carro. Só que a máquina fez sucesso mesmo por seu gabinete. Tinham dois tipos. Um idêntico a Grand Attack e outro que simulava o cockpit de um automóvel. E o jogador dirigia sentado. Isso deveria ser o máximo para a época. Em 1980, Pac-Man, aquele jogo do Come-Come, se tornava o maior sucesso até então nos arcades. Todas as empresas queriam pegar carona literalmente nesse sucesso. E a Namco, empresa que criou o Pac-Man, teve uma ideia singular. Usar o mesmo modo de visão, labirintos, itens para se coletar e fugir de inimigos, mas utilizando carros. Aí nasce Rally X. O objetivo do game é recolher todas as bandeiras amarelas sem bater nos outros carros. O game virou uma febre instantânea, tanto pela diversão, simplicidade e principalmente pelos pontos. Nesse instante, os jogos em geral se tornavam competitivos. Falando em competição, a SEGA percebe que era exatamente isso que faltava. Uma corrida, ter uma pista, uma partida e uma linha de chegada. Com essa ideia, nasce Turbo, de 1981, que juntou as ideias de vários gabinetes com volante, câmbio e pedais, trazida de Grand Attack e Night Driver. No caso de Turbo, eram três: o tradicional, um chamado de mesa e o cockpit. O objetivo de Turbo era passar por 30 carros adversários, inspirados em carros da Fórmula 1, antes do tempo acabar. E cada carro adversário tinha um comportamento diferente. A inteligência artificial era bem presente, mas o que chamou a atenção mesmo foram os gráficos. Haviam mudanças de horário, clima, locais urbanos e rurais. Mas o que a gente podia esperar? Afinal, era a SEGA, né? Esse conceito de games de corrida inspirados em carros de Fórmula 1 rendeu vários jogos de sucesso. E seria injusto citar um e esquecer de vários outros. Mas não posso esquecer de um jogo de 1982, Pole Position, parceria entre Namco e Atari, que só na América do Norte vendeu 21 mil unidades,
e rendeu 61 milhões de dólares. Pole Position é considerado um dos jogos de corrida mais influentes da história e inspirou inúmeros jogos de corrida para o Atari 2600, console doméstico da Atari, inclusive Enduro, que saiu em 1983, produzido pela Activision. O mercado estava saturado de jogos de corrida de carros, e a SEGA quis fazer um jogo de corrida, mas com outro tipo de veículo, mais rápido, mais leve e mais perigoso. Então surge em 1985 Hang On, o jogo de corrida de motos que foi um sucesso instantâneo. A sensação de velocidade e perigo eram enormes, pois as motos são veículos mais leves e o jogo conseguia passar essa sensação. Logo de cara, os sprites do game eram hipnotizantes, coloridos e enormes, cheio de detalhes, e a velocidade da moto era gradativa. Dava para sentir o peso da moto no início e depois a velocidade que a moto atingia. Só que quanto mais rápido, mais difícil de controlar. Já que Hang On mudou os veículos, estava na hora de mudar o modo de ver a corrida. RC Pro AM de 1987, produzido pela Rare, mostrava os carros em uma perspectiva isométrica, mas esse tipo de visão tinha um motivo: nos deixar ver os carros serem destruídos. Isso mesmo, poderíamos atirar mísseis nos adversários, mas claro, nós também poderíamos ser acertados. Logo de cara, você percebe que anos mais tarde, essa foi a base de Rock'n'Roll Racing. Falando em jogos que foram base para outros, chegou a hora de falar de Red Racer, de 1987, da Square. Aqui no Japão, o nome desse game é Highway Star. E o que ele tem de especial? Simplesmente, ele juntou tudo o que fez sucesso até o momento num jogo só. Claro que teve limitações, pois foi lançado apenas para o NES, mas foi um sucesso estrondoso. Acredite, o game vendeu mais de 2 milhões de unidades. Mas estava na hora de sair da fantasia e entrar na realidade. Isso foi a base de Hard Driving, de 1987, da Atari. O game lançado para arcade queria ser um simulador de direção. Você pilotava de dentro do carro. O painel era extremamente completo, dando velocidade, RPM, temperatura do carro, combustível, marcha, um verdadeiro deleite na época. Os gráficos eram 2D, evidentemente, mas usavam escalonamento de sprites para parecer 3D. E havia algo muito legal: o replay das manobras mais radicais de uma visão de fora do cockpit. Já que Hard Driving tinha os pés no presente, estava na hora da gente imaginar o futuro. Foi assim que a Nintendo lança para o Super Nintendo em 1990 F-Zero, um jogo de corridas futurista, com carros com design imaginativo, pistas interativas e abusando do Mode 7 do console, além de uma jogabilidade frenética. Até aquele momento, tudo era fantasia, mas a Video System, em 1991, tinha a ideia de fazer um jogo de corrida com personalidades reais e licencia as equipes e pilotos da Fórmula 1 para fazer um game, que nasce F1 Grand Prix, e foi um sucesso em inúmeras plataformas. 1992 foi o ano dos consoles domésticos para os games de corrida. Nesse ano, três jogos foram lançados e tiveram um imenso sucesso, cada um no seu estilo, mas todos se tornaram clássicos. E eu não estou exagerando, quer ver? Distribuído pela Kenko e desenvolvido pela Gremlin Graphics, Top Gear, ou Top Racer aqui no Japão, se tornou um dos jogos mais populares do Super Nintendo, principalmente aí no Brasil. O jogo tinha um objetivo claro: ser o piloto mais rápido do mundo, competindo com outros pilotos de vários países. Sua sequência, Top Gear 2, é talvez o jogo mais popular de corrida dos anos 90 no Brasil. E sua trilha sonora, composta por Barry Lynch, é uma das mais famosas e icônicas. Algo interessante é que o sucesso de Top Gear no Brasil não é o mesmo em relação ao restante do mundo. Estamos falando de 1992. E quem dominava o mundo dos games nessa época? Nintendo e Sega, não é mesmo?
essas empresas detonaram nesse ano. Vamos ver o que a Nintendo fez. A Nintendo queria muito fazer uma sequência de F-Zero, que havia sido um sucesso 2 anos antes. Mas como F-Zero era um jogo apenas para um jogador, queriam que o F-Zero 2 pudesse ser jogado em multiplayer. E fizeram, só que ficou um pouco lento, em razão do Mode 7 nas duas telas. Mode 7, que você tá ligado, né? É o modo de escalonamento de sprites do Super Nintendo. E ficando só um pouco mais lento, não seria mais F-Zero. No entanto, o jogo ficou muito divertido, e alguém teve a ideia de colocar os personagens do jogo do Super Mario. E então, voilà, Super Mario Kart nascia. Agora é a vez da Sega. O negócio da Sega sempre foi arcade. E naquele momento, o futuro era 3D. Filmes faziam sucesso com esse tema. Jogos simulavam esse 3D. E a Sega queria reproduzir um 3D real, com polígonos. Aí, junta a fome com a vontade de comer, é lançada a placa arcade 3D Sega Model 1. Então, em 1992, é lançado nos arcades pela Sega o primeiro jogo realmente baseado em polígonos, o Virtua Racing. Nem preciso dizer que foi um estouro em todos os lugares. Mas Virtua Racing era apenas o primeiro passo da Sega. O mais impressionante estava por vir, no ano seguinte, em 1993, ano em que chega Daytona USA. Daytona USA é um jogo de corrida para arcades, lançado pela Sega em 1993, tomando por base a estrutura básica deixada pelo jogo Virtua Racing, de 1992. Aproveitou-se de uma plataforma mais moderna para apresentar os gráficos com maior fluidez. Foi um sucesso de crítica e de público, considerado até então o arcade mais bem sucedido de todos os tempos. O jogo deu um grande salto no quesito multijogador, com a possibilidade de se conectar até 4 gabinetes duplos ou 8 jogadores nos gabinetes deluxe. Daytona USA, até hoje, é o arcade de maior faturamento de todos os tempos. Nenhum jogo chegou perto de vender tantas unidades oficialmente. Daytona USA não iria reinar absoluto por tanto tempo. Claro que haveria um concorrente de peso. Aí, em 1994, é lançado pela Midway Cruising USA, jogo de corrida que está longe de ser cópia de Daytona. Tem características próprias, gráficos inacreditáveis para a época e bonitos até hoje. Teve sequências que mantiveram o sucesso da franquia. Só que tudo isso acontecia nos arcades. Os consoles domésticos começavam a ter gráficos melhores e no mundo todo havia um desinteresse por fliperamas. Ainda mais quando a Namco lança em 1994 para PlayStation Ridge Racer. A sua jogabilidade arcade, sua narração frenética e seus gráficos foram o primeiro passo para os videogames domésticos mostrarem que poderiam competir de igual para igual com os fliperamas. Mas nada impressionou mais do que The Need for Speed da Electronic Arts em 1994. A história do game é singular. Era apenas para ser uma simulação de carros para uma revista importante do meio. Só que por ser tão impressionante, acabou virando jogo. Tanto painéis como motor e os carros eram versões virtuais das reais. Explodiu cabeças de muita gente e eu me lembro bem disso. Algo tão impactante só viria a acontecer 3 anos depois, quando a Sony lança o primeiro Gran Turismo, que tinha uma infinidade de carros reais customizáveis, além de marcas reais também. Tinha uma jogabilidade entre arcade e simulador, e os replays das corridas eram um espetáculo à parte. Muitas pessoas não acreditavam que aquilo era um jogo. O sucesso foi tamanho que sua sequência, Gran Turismo 2, foi o jogo mais vendido do primeiro PlayStation. A partir de Gran Turismo, começou a corrida do realismo. Midnight Club, da Rockstar, em 2000, quis focar nas corridas noturnas. E isso foi sensacional, pois os reflexos das luzes nos carros eram o que mais impressionava.
no recém-lançado PlayStation 2. Outra franquia que ganhou notoriedade foi Toca Racing da Codemaster em 2002. Ela trouxe realismo para os PCs, recriou os painéis dos carros reais para ter uma interatividade maior com o jogador, coisa que virou padrão nos jogos posteriores, além de tornar mais reais também as paisagens. Aí chegamos ao que viria a se tornar a franquia de jogos de corrida mais rentável da história. Uma resposta da Microsoft ao Gran Turismo da Sony. Forza Motorsport de 2005, desenvolvida pela Turn 10 Studios, e Forza Horizon, desenvolvido pela Playground Games, fazem a cada ano um jogo mais aguardado que o outro. Atualmente é um dos jogos de corrida mais populares do mundo. Só que se é popular, é para todos os públicos. Em 2009, a Codemaster, juntamente com a Sumo Digital, adquire os direitos da Fórmula 1 e faz um jogo realmente de simulação. Além de pistas e pilotos reais, pit stops, várias regulagens de pneu, asa, fazem do jogador um verdadeiro engenheiro e piloto. E tudo isso foi apenas evoluindo nas temporadas seguintes, se tornando uma simulação mais perfeita a cada jogo, chegando até a temporada de 2019. Você acha que a simulação parou por aí? Nananina não. Em 2015, a Slightly Mad Studio lança Project Cars, que a própria empresa define como um simulador de corrida. E vou te falar, o jogo não é fácil. Cada carro tem sua particularidade. E se você está acostumado com jogabilidade arcade, vai penar até deixar o carro na pista. E se você acha que a galera não ia gostar do game, ele foi um sucesso em 2016, sendo indicado a jogo do ano. E em 2017 teve sua sequência, Project Cars 2. Os jogos de corrida são extremamente populares e não vejo isso mudando nas próximas gerações de videogame. Afinal, o ser humano é fascinado por automóveis. E o que mudou nessas décadas de história de games de corrida foi apenas as preferências dos jogadores. Há quem prefira aqueles jogos como Super Mario Kart e todas as variações que nasceram depois dele. Tem gente que gosta de uma jogabilidade mais arcade. E os mais radicais, que gostam de uma jogabilidade mais realista. Enfim, a evolução dos jogos de corrida foi para várias direções. Mas o incrível mesmo é quando a gente olha para trás, vê o ponto de partida, onde que tudo começou. Chega a ser surreal saber que um jogo de corrida começou com dois pauzinhos. E onde chegou hoje? Mas o que me deixa mais intrigado é olhar para frente e pensar aonde os jogos de corrida vão chegar. Quais as próximas evoluções? Videogame é algo muito doido, não é mesmo? Mas como sempre, o vídeo não acaba por aqui. Eu quero saber de você. Quais os jogos de corrida que você mais gosta? Quais jogos de corrida ficaram faltando nesse vídeo? E quais inovações ele traria nessa cronologia? Fiquei curioso. Me fala aí nos comentários. Ah, e me segue lá no Instagram, @vitorisui, que lá eu posto itens que ainda não postei aqui no canal, além de poder conversar melhor com vocês. E também posto algumas coisas dos bastidores do canal. Então, me segue lá, @vitorisui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui. E até mais.